Todo mundo tem aquela matéria que tem mais dificuldade, né? Mas tem uma delas em especial que pode te dar muitos pontos lá no Enem e nos vestibulares, que é a redação. E para isso eu vim apresentar aqui para vocês, então, o mais novo curso por matéria do Me Salva, de redação para o Enem e para os vestibulares, tá? O que que nós temos neste curso por matéria de redação? Então te liga só, são três correções de redação por mês num modelo que é de correção que pode ser tanto do Enem como de qualquer uma dessas outras universidades aqui que tu tá vendo, beleza? O que mais? Além disso, tu vai ter toda a biblioteca de aulas, exercícios, textos, leituras do extensivo 2017 da parte de redação. Apostilas em PDF para estudar offline, para imprimir, para poder revisar onde tu quiser. Monitorias ao vivo quinzenais para tu tirar as dúvidas diretamente com o professor. Mas também um tira dúvidas aberto 24 horas por dia. Tu não pode comparecer nas monitorias. Toca tua dúvida lá no tira dúvidas, tá? Uma coisa muito legal desse curso também são os encontros de orientação, diferente das monitorias do tira dúvidas que vão ser para tu esclarecer aquelas dúvidas mais técnicas, né? Os encontros de orientação são momentos em que tu vai poder conversar um pouco com os professores, com os psicólogos para falar sobre as tuas angústias, sobre os teus medos de escrever e aí vai, muito legal. E para terminar, uma série de materiais extras, tá? Então por exemplo, tu vai receber uma newsletter aí para tu tá sempre te manter informado dos assuntos mais atuais que tem rolado, quais são possíveis temas de redação, quais não são, e aí vai. Beleza? Curtiu o curso? Então, faça o seguinte. Essa aqui é o URL que tu tem que entrar para conhecer um pouquinho mais sobre o curso por matéria de redação, mas também temos lá matemática e biologia, certo? planoenem.mesalva.com barra cursos por matéria. Toca lá e... Nos vemos nas próximas aulas. Um abraço!